Tem alguém online aí no meu canal? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre essa plantinha, a erva jabuti. Ela dá em lugares úmidos e é excelente para a saúde. Eu vou fazer o chá aqui com vocês e vou falar os benefícios dessa erva. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. O nome oficial da erva jabuti é Peperomia pelúcia. Ela é encontrada ainda por garrapatilha, peperomia, comida de jabuti, coraçãozinho, coração de ombre, também outros nomes em outras línguas, né? A erva, ela é um diurético, também é digestiva, anti-inflamatório, hipotensor e emoliente. Atua no tratamento de enfermidades do coração, inflamações do reto, constipações, resfriados, tosse, má digestão, que é o meu caso, inchaços, conjuntivite, forúnculos, abscessos, pruridos e entre outros. Então ela faz muito bem para a sua saúde. Eu lavei bastante, tá limpinha, cortei, não é necessário que você corte. Você vai colocar uma xícara de água para ferver, apaga o fogo, coloca a erva e abafa. Abafa por 10 minutos, depois você vai coar e então beber. Esse chá, o ideal é que você tome sem açúcar, né? O chá ideal é que tome sem açúcar, mas se você não conseguir, você pode adoçar um pouquinho. Essa erva também, você pode comer ela refogada, você pode fazer o chá, tomar, e o que sobrar você pode fazer um refogadinho e comer, pode fazer uma pasta e colocar no pão, no biscoito, no que você quiser. Ela tem um gostinho picante, uma delícia, eu gostei bastante. O chá tem um sabor diferente, vocês vão ver. Tem também uma leve ardência. Como vocês podem ver, ó, fica meio verdinho. Eu consegui tomar sem açúcar, sem fazer careta. Gostoso não é, né? Mas dá para tomar, faz bem para a saúde, então a gente toma. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Me digam aqui no comentário se na casa de vocês, vocês identificam essa planta, se dá no vasinho de vocês ou no terreno. Eu achava que era mata até descobrir que não é. Então eu fiz o chá e gravei para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem seu like, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Beijos! A little sweet and spice. Throw it all in a cauldron. Mix it up real nice. Fire in my eyes.